E aí, galera do canal, firmeza? Então, galera, tá na caçadinha aqui de Nambu. Tá dando uma volta aqui, eu chamei ela em cima ali, ó. Ela tá respondendo lá em cima. Mas ela tá longe, já tá ficando de noite já. Aí eu vou tá saindo aqui pra fora. Aí se ela cantar aí, galera, eu volto aí pra ver se nós consegue um fritinho bom. Aí vou dar uma volta lá em cima pra ver se a gente consegue alguma ali em cima. Nessa roça aqui é cheia delas. Ele tá escutando cantar ali em cima ali. Vamos ver se a gente consegue abater alguma, beleza? Tô aqui com a barra de buchazinha. Aí eu coloquei aqui, galera, tipo um suporte aqui, ó, pra filmar ela. Não ficou 100% não, mas dá aí pra gente fazer alguns vídeos, beleza? Vou dar uma volta nessa roça aqui e vamos ver se a gente consegue algum abate aí, firmeza. Que agora, galera, ela dá umas paradas. Ela dá uma parada de cantar. Mas daqui pra semana que vem, que dá uma chuvinha aí, vai ficar bom pra gente esperar elas. Vou tentar chamando elas aí. As pombinhas ali. E vamos ver se a gente consegue aqui. Ao menos uma codorna. Pode ser que tenha alguma aqui em cima. Mas como eu falei pra vocês, galera, já tá tarde já. Agora umas 5 e pouco. Só já entrando. Mas vai ser mais difícil. Mas daqui perto da semana. E vou estar trazendo vídeo bom aí de abate mesmo. Esse aqui, se eu não conseguir abater, galera, vou postar meio assim pra vocês ficarem ligados aí. E na próxima semana vai ter vídeo de abate, firmeza? Então vamos dar uma volta aqui. Se caso nós encontrar alguma aí, nós tá tentando abater aí, firmeza? Só roçando aqui, ó. É grande. Aqui uns tempos, uns anos atrás, a gente tinha muita perdiz, mas como foi desmatando e muita população perto, elas acabou indo para longe. Aí tá difícil a perdiz só, mas bem isolado mesmo, você pode encontrar alguma. Mas é isso aí, galera. Eu sei que o vídeo não vai estar muito bom, porque não vai ter abates. Também não vi um aqui agora. Tinha uma cantando lá longe, mas tá lá dentro do mato. E não vai dar tempo, porque é meio embaçado. Tô meio sem tempo, galera. Por exemplo, hoje aqui é sexta-feira. Eu saí do serviço às 4 horas. Aí não dá tempo pra fazer quase nada. Só tenho tempo mais no sábado e domingo. Mais no sábado. Mas não sabe, não, mas domingo, que sabe, tem dia que eu trabalho também aqui em casa mesmo. Mas a semana toda, galera, não dá certo porque tem um serviço. No dia normal, até quinta, a gente trabalha até 5 horas, aí já não dá tempo. Aí sexta-feira eu vou chegando aqui, nem a roupa de serviço eu troco. Já vem pro mato logo, pega a espingarda, vim na caçadinha, eu peguei a espingarda, vim aqui ver se conseguia uma nambuzinha, mas infelizmente, galera, eu não consegui. Então fica pro próximo vídeo, firmeza? Então, valeu.